gimnasta de, o ex-médico de ginastas americanas quase é agredido pelo pai de três vítimas de abuso. Sofia quer tirar Raquel do caminho. Amanhã, você tem que atropelar a juíza. Você tem que sumir daqui, cara. Você não pode deixar nenhum mais do que chegue até mim. A senhora sabe que eu faço um serviço. Sofia voltou. Um outro lado do paraíso. Atenção você, Sofia. Se você conhece alguém que ainda não tem um sinal digital em casa, espalhe que o Feirão Digital é a oportunidade de garantir o kit completo com conversor, cabo e antena com preço incrível. Neste sábado, na praia.